ninguém. Com certeza você já ouviu essa frase, né? Nós escutamos muito, mas às vezes nós caímos na tentação de achar que somos, sim, melhores que os outros, né? E o Evangelho de hoje, Jesus dá um ensinamento sobre este assunto muito importante. Então eu convido você aí de casa, vamos ouvir a reflexão de Dom Valmor e saber como foi. Em seguida, temos a consagração à nossa mãezinha, Nossa Senhora da Piedade. Amado irmão, amada irmã, saúde e paz. Hoje, aqui congregados ao redor da amada Mãe Maria, esta exemplar discípula de Jesus, seu filho, na escuta da palavra, juntos encerramos o mês de setembro, dando graças a Deus e deixando com que a palavra de Deus se torne realmente centro da nossa vida e seja colocada na nossa casa, e na nossa igreja e na nossa vida como casa e igreja da palavra, como centro de nossa vida. E hoje nós celebramos esta festa do Dia da Bíblia, sobretudo encerrando esse mês de setembro, lembrando-nos de São Jerônimo, este homem que amou profundamente a Bíblia e fez a sua tradução, fazendo esta experiência bonita de abrir caminhos para a escuta desta palavra santa. E aí tomo das cartas de São Jerônimo, quando ele comenta assim: és, nada conheças ou procures além delas. Não crês que isso já é aqui na terra, viver no reino celeste? Não sou tão convencido, diz ele, nem simplório, a ponto de achar que compreendo tudo e que posso colher na terra os frutos de uma árvore cujas raízes estão fixas no céu. Mas te garanto, diz ele, este é o meu desejo, e pretendo me esforçar para consegui-lo. Recuso ser teu mestre, mas me compromete a ser teu companheiro. Aquele que pede, recebe. A quem bate, a porta se abre. Quem procura, encontra, lembrando o Evangelho de Mateus, no capítulo 7, versículo 8. Aí anda rápido, diz ele, eu te peço. Tua barca ainda está atracada na margem. Corta a corda, ao invés de desatá-la. Quem pretende renunciar ao mundo não poderia vender lucrativamente bens que abandonou porque deles não quis se desfazer. Para quem tem fé, o mundo inteiro é uma riqueza, mas quem não crê sofre até por causa de uma esmola que não recebeu. Recomenda São Jerônimo: vivamos como pessoas que nada têm e, no entanto, possuem tudo. Ter o que comer e o que vestir, eis a riqueza dos cristãos. Se possuís bens a teu dispor, vende-os. Se não tens, não os queiras. Tomam a tua túnica, dá também o manto. O que quero dizer é o seguinte, diz São Jerônimo: se demoras e se retardando um dia após o outro, vendes cautelosamente e passo a passo tuas propriedades, durante esse tempo, Cristo não terá como sustentar seus pobres. Deu tudo a Deus aquele que se doou inteiramente. Os apóstolos, lembremos-nos, abandonaram a barca e as redes. A viúva colocou no cofre do templo duas moedinhas mais valiosas do que todas as riquezas de Cristo. Despreza facilmente todos os bens aquele que sempre pensa que um dia vai morrer. Naquele tempo, houve entre os discípulos uma discussão para saber qual deles seria o maior. Jesus sabia o que estavam pensando. Pegou então uma criança, colocou-a junto de si e disse-lhes: quem receber esta criança em meu nome, estará recebendo a mim. E quem me receber, estará recebendo aquele que me enviou. Pois aquele que entre todos vós for o menor, esse é o maior. João disse a Jesus: mestre, vimos um homem que expulsa demônios em teu nome, mas nós o proibimos porque não anda conosco. Jesus disse-lhe: não o proibais, pois quem não está contra vós, está a vosso favor. Amado e amada de Deus, o nosso maior desafio na condição de discípulos e discípulas é aprender a lógica do Evangelho. É por isso mesmo que não podemos viver um só dia da nossa vida como experiência espiritual e celebrativa sem proclamar e acolher
amorosamente a palavra santa de Deus. Por isso, essa passagem nos traz essa discussão entre os discípulos a respeito de quem seria o maior. Esse é o nosso problema. Quem é o maior? Quem é mais importante? Quem recebeu um título? Quem foi promovido? Quem, de fato, é reconhecido? Nós vivemos muito desta experiência que é, de fato, uma grande ilusão. E precisamos nos despir deste conceito e, sobretudo, nos livrar desta experiência que nos estreita o coração. E Jesus, que conhece o que o coração de cada um de nós pensa, o que fez? Pegou uma criança, colocou-a junto de si e disse-lhes aos seus discípulos e a nós: quem receber esta criança em meu nome, estará recebendo a mim. E quem me receber, estará recebendo aquele que me enviou, pois aquele que entre todos vós for o menor, esse é o maior. Importa, portanto, é o serviço que se presta, não o título que se ganha. Importa aquilo que se oferece, não o lugar que se ocupa. Pois João, então, interfere e diz: vimos, mestre, um homem que expulsa demônios em teu nome, mas nós o proibimos porque não anda conosco. Jesus mostra qual é o caminho. Não o proibais, pois quem não está contra vós, está a vosso favor. É sempre luminoso o que recebemos, portanto, de São Jerônimo, ao encerrarmos este mês de setembro, mês da Bíblia, como do prólogo do comentário que ele faz sobre o profeta Isaías. Ele diz, lembrando João: pago o que devo, obediente aos preceitos de Cristo, que diz: perescrutai as Escrituras e buscai e achareis, assim que não me aconteça ouvir como com os judeus. Errais sem conhecer as Escrituras nem o poder de Deus. Se conforme o apóstolo Paulo, Cristo é o poder de Deus e a sabedoria de Deus, e quem ignora as Escrituras ignora o poder de Deus e sua sabedoria, ignorar as Escrituras é ignorar Cristo. Por isso, meu irmão, minha irmã, somos chamados a não ignorar Cristo, porque ignorar Cristo é não ter a fonte da sabedoria que nos sustenta. E a fonte desta sabedoria está na palavra de Deus, nesta tarefa enorme e sempre importante de sermos uma igreja da palavra. Vamos fazer de nossa casa e de nossa igreja a casa da palavra, para que não nos falte a sabedoria para conduzirmos a nossa vida na direção do amor de Deus. Supliquemos. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra, tu és esplendor de toda esta terra, também és fulgor. Amado irmão, amada irmã, com alegria do Santuário Basílica da Padroeira do Estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanhe e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina, a bênção de Deus, amor misericordioso. Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, proteja sua casa, sustente sua vida, fecunde o caminho missionário de nossa igreja, nos encha de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém. Música.
Então, que aprendamos, né, com Maria, Mãe de Jesus, Nossa Senhora da Piedade, a não sermos arrogantes e nem a nos achar, né, que somos melhor que os outros, né? Pense nisso, viu? Estamos no finalzinho do nosso programa nesta segunda-feira. Você pode acompanhar tudo sobre Manhã da Piedade lá nas nossas redes sociais. O nosso Instagram é @manhadapiedade. Tem também o Instagram da TV Horizonte, que é TV Horizonte Oficial. Curta as nossas publicações no feed e marque também os seus amigos, tá bom? Ah, e você também pode se inscrever, deve se inscrever, inclusive, lá no nosso canal no YouTube, youtube.com/manhadapiedade. Você vai receber todas as atualizações do programa e vai ficar por dentro, né, dos conteúdos novos que são adicionados ao canal. Tem também o Facebook que aparece para você aí na telinha, você pode acompanhar lá, inclusive, nosso programa ao vivo. Na sequência, deixo vocês com imagens do canteiro de obras da nossa Catedral Cristo Rei. E reforço o convite, viu, para você contribuir, para você participar desta importante edificação de fé e de amor. Para ter mais informações, basta ligar 3269-3100, o telefone está aí na telinha para você, o código de área é o 21. Daqui a pouquinho, o Acirantão faz companhia para vocês. Uma excelente segunda-feira, boa semana, fiquem com Deus e até mais. Tchau, tchau.